mostrando. Então agora vamos lá. Peguei dinheiro suficiente. E eu fico doida atrás aqui pra você. Então eu vou pegar aqui a ideia que eu tô pra cá. Pro outro lado. Aqui vai ser que tá aqui rápido, porque tá sendo um pouquinho rápido, mas as coisas. Aqui, porta. Olha, gostei. Acho que vai ser arena de show. As coisas aqui são até que baratas. Então, quando você tiver passando dinheiro, é mais fácil você estar comprando as coisas. Entendeu, pessoal? Ai, que fofinho. Tem várias coisas. Sofá, TV. Olha, gente. Ele tá ficando até que bonito aqui. Coisas são bem baratitas. Eu não sei o que isso aqui é. Eu não sei. Acho que eu posso colocar um nome. Gente, tem TV quebrada. Não sei porque tem. Acho que aqui é aqui é um cinema. Com certeza, olha que é isso. Com certeza é um cinema. Outro guarda, costas. Será que é isso? Eita, que de roupa que nem vi. Coliseu do Parou. 3, gente. Sentei aqui pra relaxar, só que pensa que eu não posso agora. Bem, vamos ver aqui quanto por cento que eu já concluí. Tem que ir um pouquinho da gente ainda. Esse aqui, ele é muito bonito. A gente vai concluir também. É tipo um avião de verdade. Entendeu, gente? Um avião de verdade. Só que é tipo se fosse... Como que eu vou dizer? Eu não sei dizer, gente. É tipo se fosse eu tô com um desenho na cabeça do negócio. Só que eu não sei falar o nome, que eu esqueci. Deixa eu lembrar aqui, ó. Ai, gente, tipo assim. Navio, tipo um navio. Acho que é navio que fala, né, gente? Não sei não. Eu acho que é navio. Eu tenho que descer daqui a pouco. Já desci. Já terminei uma boa parte. Deixa eu ver aqui. Gente, que bonito. É um quarto. É quartos. É quarto, gente. Que são os quartos. Né? Hoje aqui, é tipo um avião dentro de um navio. Que
Aqui tem um montão de coisa. É de luxo, mas não é luxo. Perdida. Eu já não coloquei musiquinha, né? Às vezes eu coloco, às vezes não, porém eu já não coloquei. Aliás, acho que, assim, eu fiz um pouquinho de vídeo, essas coisas, mas eu acho que eu fiz bastante. Eu não tenho nada que... Ah, é a cozinha. Ali é o quarto, aqui é a cozinha. Vou precisar disso aqui, né? Achei apertar. Eita, ficou pia. Tanta de coisa. Eu só tô apertando que eu tenho direito. Eu peguei esse último e vou subir. Porque eu fiquei com pouco dinheiro. Vou só concluir esse aqui e eu vou subir. É bem legal esse jogo. Agora realmente preciso de dinheiro. Eu fiquei com bem pouquinho. Por que eu não fiquei com tanto pouquinho? Fiquei com pouquinho. Lá por aqui, ó, estou falando. Isso aqui é tão grande que eu me perco. É lá pra frente. Perto dessa moça aqui. Aqui, não é aqui. É aqui, perto desse moço aqui, ó. A gente tá bem esquecida, viu? Eu pulei do avião. Olha as rodas dele. Gente, sai daí. Sai daí. Olha o tanto de dinheiro que ela tá. Pegando bastante dinheiro pra não precisar ficar subindo aqui, né, gente? A gente tá um pouquinho desgripando. Eu tô com a vida tampada. Se tiver falando porque eu não tô vendo direito. Aí eu tenho que falar rápido. Mas acho que eu tô com minha voz normal, tá, pessoal? Eu acho que tô com bastante dinheiro, né? Vamos lá, pessoal. Parece que a gente tá... Tem que descer lá embaixo, que aqui eu já concluí tudo. Oi, Pis. Já tem que ter bastante gente aqui, né? Que até fica um quarto maiorzinho, né? Que o de antes. Que tem um sofá
na frente do quarto. Deixa eu ver esse quarto direito. Ó, tamanho da cama gigante. Bonito, gostei. Ainda bem que nossas pernas aqui no jogo é de um bebê. Que vai mais rápido. Ah, tô subindo o Roblox. Tem uma janela do Roblox aqui, ó, legal. É transparente um pouco. Esse daqui é alguma coisa. Um quarto. Aposto. É um quarto. Quarto para rico, viu? Aqui eu encomendo pra vocês. Esse é o quarto que tem televisão. Deixa eu ver quanto precisa de ter completo esse. Quase lá, viu? Estamos quase. Quero ver como é que tá por fora. Vou finalizar essas partidas aqui logo. Eu vou subir. Eu vou descer lá. Será que decola? Acho que não, gente. Só faz, né? Agora vamos pra decolar, porque aí a gente vai fazer um negócio pra lá. Cadê as portas? Tá certo não isso, né? Tá nem um pouco. Acho que já tá quase terminando. Se eu vou ficar olhando isso aqui. Dinheiro parou. Agora eu vou esquecer. É pra cá. Eu desci de novo. Era pra subir e eu desci. Elas pistas. Tô passando lá na televisão. E não é pra cá. Falei. Pra cá. E gente, vai ser outro vídeo pra vocês. O carregador tá de eu tô muito joia. Vou deixar fluir. Pulei. É só isso que tá aqui? Ah, tá. Ué. Tá melhorando. Aqui, ó, banheiro também. Aqui, ó. Nossas privacidades. Continua aqui.
sobe é porque ele tá. Olha que legal, já quase completei. Foi? Vou completar. Já volto com vocês. Se vocês preferem que fique aqui vocês coloquem no comentário. Eu vou ver logo assim mesmo, que eu já tô apressada pra ver que fica. Terminei! Gente, eu consegui terminar o avião. Ele ficou muito lindo. Agora eu vou subir e mostrar pro lado de fora como ficou pequenininho. Como deve ter ficado. Então vamos lá. Eu tô muito ansiosa pra ver. Gente, olha que avião perfeito. Vamos fazer o próximo. No outro dia, gente, o avião ficou finalizado. Ficou perfeito. Se vocês quiserem ver o tour, né, dele, que a gente só correu por ele, fazer o tour. Só vou esperar aqui, tá, pessoal? Completei aqui, tá, pessoal? Agora é só completar essa barrinha todinha.